tá bom pra morrer, nunca tá bom, sabe? O legal é quando morre um amigo da gente. Quer dizer, não é. Essa frase ficou ruim pra caramba. Porque ela continua, é ruim, né? Deixa eu falar a frase toda. O legal é quando morre um amigo da gente e tem um terceiro amigo em comum que não ficou sabendo. Então o amigo morreu, tem uma semana, passa uma semana sem encontro com o terceiro amigo. E esse teatrinho humano é muito bonito. Teatrinho humano é muito bonito. Porque, primeiro, a gente gosta da notícia ruim. Não, vamos ser sinceros com a gente. A gente não quer falar pra ninguém, você viu, fulano ganhou uma grana na Mega Sena. Não, a gente não quer contar, a gente quer falar, fulano tá com câncer. Aí a gente fala, câncer, a gente vai com a boca cheia. Você tá fazendo quimioterapia. Nós somos esquisitos. Aí você vê um amigo, sabe que ele não sabe, já rola aquela alegria no coração. Você vai andando em direção pro evoluco, beleza? E aí você já solta. E aí? Ficou sabendo de fulano? Eu espero demorar muito eu estar numa frase que começa com ficou sabendo. Nunca há coisa boa depois. Aí o outro espécie de Homo sapiens sapiens já entra no teatrinho humano e fala, o quê? Ele já tá pensando, tomara que seja alguma coisa ruim. Aí, o outro dá uma pausa. Morreu. Aí o de cá fala, que isso? Encontrei com ele tem 15 dias. É porque há 15 dias atrás, ele tava vivo. Só se encontrar com ele amanhã, aí você revê seus conceitos.